aqui, está tudo certo. Está dando umas caídas aqui, mas não sei se é do meu celular. Deixa eu ver se voltou aqui. Tudo certo. Acho que é normal, tá certo. Continuar de onde te parou. Tá, agora. Agora é pegar os reféns que faltam e fazer o 999, pelo menos, né? Isso é uma demora do caramba fazer isso. Quero ver se eu não perdi nenhum refém até aqui. Nenhum. Todos aqui. 72 coletados até o momento. Nenhum perdido. Todos aqui. Tá, vou voltar aqui. Nessa fase aqui primeiro. Falco Armor. Pegar os itens que faltam aqui. Loading. Deixa eu configurar aqui uma coisa. Pera aí. Configurar a lista de conquistas aqui. Pausar conquistas. Tá, sempre tem que estar funcionando. Lá. Já peguei a. Aqui eu já peguei o que tinha, na verdade, né? Já peguei tudo aqui. O pior efeito Nightmare é esse escuridão aqui. Esse aqui é o pior efeito que tem. Posso deixar pra trás. Tem que pegar bastante dessas coisas pra poder, claro, pelo menos passar tranquilo aqui, né? Esse Nightmare, velho. Que bicho mais chato. Opa! Raid Felipe Bernardo. Obrigado pela raid, Felipe. Aí, galera que veio com o Felipe aí, sejam todos bem-vindos. Obrigado pelo follow, Felipe Bernardo. Bah, isso aqui eu não vou conseguir pegar agora. Tem que ter a parte da armadura. Agora que me lembrei, não adianta. Será que não dá pra usar um glitch aqui? Pera, acho que dá. Esse gelinho acho que dá pra sair. Deixa eu ver. Opa. E pelo Felipe, valeu aí, galera, pelo apoio aí. Ah, dá pra pegar com esse gelinho aí. Valeu pela raid aí, Felipe, Bernardo, e obrigado, Kaique, pela ajuda aí com a raid, Felipe pela raid também, valeu. Tô jogando esse joguinho aqui, tentando fazer 100%, fazendo algumas conquistas também. Opa, salve, Fênix, que isso, tamo junto, valeu, amigo, valeu. Feliz Natal aí, galera que chegou aí também. Amigo, mostra isso. Ah, olha o dano disso. Cura. Boa, cura. Será que tem alguma coisa aqui embaixo? Nem lembro. Acho que é pra cá que eu tenho que morrer. É, tem um negócio ali em cima. Feliz Natal e boas festas aí. Valeu, amigo. Valeu. Opa. Um item mais fácil pra passar aqui. Deu, agora sim. Já jogou esse joguinho aqui, Felipe? Esse foi o primeiro Mega Man que eu joguei na vida. Pô, aí sim, cara, legal. E um dos mais difíceis também, né? Pô, esse aqui é. Os mais complicados é esse aqui. Tem um negócio ali em cima. Deu, peguei todos da Amazônia, área Amazônia, eu acho. Ou não? Pera aí, vou dar um load state aqui rapidinho. Pera aí. Será que eu peguei tudo aqui? Deixa eu ver. Não. Tem um negócio ali ainda. Tem ali aquele portal ali. Deu, agora sim.
Foi o que mais zerei também. Ah, esse jogo aqui, cara, eu não zerei tanto quanto os outros, cara. Esse aqui é um dos Mega Minions que eu tenho mais dificuldade pra zerar. Pra fazer 100% também, é muito difícil aqui. Ah, esse bicho aqui vai ser um merda de enfrentar. Ô, oh, merda, eu usei dash errado, cara. De novo. Ah, esse Flip Nightmare é uma merda, cara. Aqui. Aqui vai ser uma merda de passar. Aqui, refém aqui, vamos ver. Ah, não tem buraco ali. Eu joguei o X8 mesmo. Ah, o X8, aquele do Play 2, aquele é bom também. Não, o problema é enxergar isso aqui na escuridão, isso aqui que rala. Enxergar isso aqui na escuridão é... Ai, velho. State aqui, tá bom. Aqui não tem nada. Puta que pariu, olha esse live design, cara, que horror. Acho que nem dá pra passar ali. Deixa eu ver se dá pra ver. Dá, dá, pior que dá. Deus que me perdoe, não tem nada aqui. Já peguei tudo já aqui. É, vou pegar minha janta rapidinho, já volto, beleza? Fique à vontade, amigo. Ah, é escuro. O problema nem é a fase, cara. O problema é esses efeitos aí de... Você não consegue enxergar nada, cara. É tudo escuro. É ruim de ver. Tá. O ponto fraco dele é a bolha, né? Isso aqui. Ótimo. Esse aqui é o melhor lugar pra pegar esses Nightmare Souls aqui. É o melhor lugar pra fazer 9x9 de pontuação no... E é um mestre fácil demais de matar, principalmente com o X. Só usa essas bolhas aqui e tu mata rapidinho. Então foi, ó, barbada. Saco de pancada. Ah, esse é. Desde o X5, hein. Jana! Jana! You again? Aí salvo. Deu, foi tudo. Tá custando platinar o X6? Cara, eu comecei ontem a fazer o X6, cara. Eu tô fazendo um pouco de cada jogo pra poder finalizar tudo depois. Agora eu entrei no X6 agora pra pegar umas conquistas e depois voltar pro X1 e pros outros que eu tava jogando. Aqui, deixa eu ver, pra pegar, resgatar aqui, vamos ver. Aqui é o... Lá no gelo lá tem uns refis pra resgatar, mas é muito chato aquela fase. Aqui é Magma Área também é muito xarope. Eu sei que na parte do gelo tem uma parte de armadura pra pegar. Aqui é o museu, tem mais uma área pra ir pegar os museus. É, vou ter que ir na fase do gelo, não tem jeito. O X1 é bem chato por causa da conquista do Dash. Ah, é, tô ligado. Falco, então. Tem uma conquista do Dash. Essa conquista aí é xaropinha. Não, as conquistas tu tem que... Não tem, pode levar dano de mestres também. Muito ruim. Aqui tem uma parte da armadura que eu não peguei. Isso é a pior fase do jogo. Verdade.
Que pariu. Não, consegui. Tá. Eu pego as conquistas no modo hardcore sem save state. Ah, é? Pô, então é bom, hein? Morri. É, eu tô dando save state aqui pra passar mais rápido essas fases aqui. Essas fases aqui são muito demoradas. Eu usaria o save state só naquelas que tem que fazer no damage. Aquelas de no damage é praticamente impossível. Olha que fase amorosa, cara. Ah, verdade. Ah, eu posso tentar, cara. É, Legacy da Steam, posso tentar depois. Se eu tiver o jogo. Meu Deus do céu, que fase morosa. Deu, consegui. Vamos ver aqui. Aqui a parte da armadura, né? Tem que usar um item pra pegar isso aqui. Deu. Aqui, é isso aqui que eu tenho que usar. Não, rala que não dá pra subir lá em cima. Bah, não dá pra subir assim, cara. Velho. Como é que eu vou subir ali agora? Opa, Feliz Natal, Knight. Obrigado. Só usando glitch, eu acho, cara. Deixa eu testar um glitch aqui. Não adianta. Como é que eu vou subir ali? Ah, não sei como eu vou subir ali. Opa. Opa, e aí, Matheus? Seja bem-vindo, amigo. É, e aí, Corvo Laranja? Vê isso aí, cara. Liga, você tá custando 20 reais cada agora, se não me engano. Beleza. É, comeu muito? Pô, cara. Até passei mal. Comi até ficar... Cara, eu comi pra caramba, cara, no Natal, cara. Sério. Como é que eu passo ali, cara? Deixa eu pensar. Vai, agora, cara? Não sei como eu posso, como é que eu faço pra ir ali. E aí, tipo, predador, tudo bom? Tá fazendo tudo aqui. Se fosse com zero, acho que eu conseguia pra ir ali, mas com X. Ah, não sei como eu vou parar aí. É, tem que ter a Blade Arrow, né? Ah, é. Fazer 100% nesse jogo aqui é um massacre, tem que voltar aí e voltar em cada fase. Deixa eu ver aqui qual que eu posso ir. Essa aqui, ó, Lady Institute, tem uns itens pra pegar aqui. Vou com a foco aqui pra ver. Opa, travou aqui. Não tanto quanto esse aqui. Esse aqui tem que voltar bastante. É... Nem café da manhã. Ah, eu nem café tomei também, cara. Fui direto pra janta. Tem que fazer um negócio perfeito, velho. Agora sim. E aí, Void, seja bem-vindo.
Melhor que X6, melhor que X7, cara, pra mim os... Sei lá, eu gosto mais do X5, cara. Esses Mega Man, X6, X7 eu não sou muito chegado, não. Mas não são jogos ruins, mas... Não são meus favoritos. Não é isso aqui, pra esse lado aqui, pra baixo. Toma raio. Puta que pariu, velho. Eu cheguei. Agora aqui é a pior parte que tem. Eu gosto de matar os inimigos que tem na tela. Meu. Agora passar pra cá. Isso aqui vai ser um sofrimento. É. Tomara que não trave. Não, agora não vai travar, eu acho. Fiz umas configurações aí. Vamos ver. Pronto. Veio o raio pra cá. Ali. De vida aqui. Que isso, raio? Por que esse raio mudou pra cá, velho? Oh, agora o raio mudou de lado, cara. Ah, verdade. Nossa senhora. Puta que pariu, velho. Ah, que fase horrorosa. Tá aí o raio, onde vai agora? O raio não veio pra cá por quê, cara? Puta que pariu. Pô, voltou tudo, cara. Puta que pariu, que fase idiota, cara. Ah, velho, esses bichos ficam atrapalhando, cara. Agora que é o pate. Vem pra cá, raio. Velho do céu. Nossa senhora, que taxa. Puta que pariu, cara. Ah, verdade, velho. Meu Deus do céu, que fase horrorosa, velho. Tá que pariu, cara. Tá que pariu, que fase triste, velho. Eu. O problema é esses bichos atrapalhando. Deixa eu ver pra cá. Ok,
que ele não vem pra cá essa merda desse raio, cara? Puta que pariu, que negócio triste, velho. Tá. Puta, que fase chata, cara. Ah. Não, ele não vem pra cá, essa merda, por quê, cara? Agora sim. Ah, verdade. Aí. Segui. Ah, que fase horrorosa. Deus, que perdi. Não, peguei o cara pelo menos, né? Olha isso, o negócio tudo preso, cara. Ready? Aí, parte da armadura. Ah, essa... Não, as fases são muito mal feitas, na moral. Muito, muito mal feitas. Tá louco. Olha isso. Aí, tem dois reféns aqui. Sobe todos. Tem um coração ali, vou pegar agora. Peguei. Caraca. Olha isso, cara. Tem uma parte que é só bloco invisível aqui, ó. Meu. Entrei no portal. Feito. Agora é a segunda parte da fase. Tem uma parte lá que não dá nem pra pegar. Morreu pegando o coração, mas passa bem. Tem uma parte que é muito ruim de pegar as coisas. Tem uns espinhos. Não é agora. Aqui, ó. Peguei o tanque. Agora lá em cima. Quero ver lá em cima agora. Se eu usar o gelo, acho que eu consigo. Vamos ver. Deu, levei dano. Ai, é muito difícil, cara. Ué, não dá pra... Não dá, cara. Não dá pra fazer o pulo no ar ali. Não tem como. Tem que ter outra armadura pra passar ali. Não tem outra pra pegar. Morri. Tchau. É, são complexos. Isso é verdade, isso aí, Felipe. Complexo mesmo. Muito, muito complexo. Tá louco. Olha isso, cara. Deu. Falta só dois pra pegar, que são lá em cima. Muito. Agora lá em cima eu não sei como é que eu vou pegar. Só com a... Vou fazer um troco aqui. Não dá, não dá pra ir ali. Acho que nem tem como pegar com a falca, acho que não tem como. Naquela parte ali. Bom, vamos direto então. Ah, que horror isso aqui, cara.
Ready? Tem duas formas de pegar aquela, esses negócios aqui. Uma é usando o glitch do zero, aquele glitch do, da invisibilidade, e o outro é com a Shadow Arrow mesmo. Tem duas formas de pegar aquilo ali. Depois eu vou voltar com o zero aqui, pegar o resto da armadura. É, tem o glitch da visibilidade. Eu rateei, eu devia ter ido com zero nessa fase aqui. Se tivesse ido com zero, eu já teria pegado tudo. Agora é o Dynamo aqui. Mais um hit, morreu. Tchau. Pensar um pouco aqui, aqui já peguei tudo, aqui tem mais. Aqui tem uns itens pra pegar aqui, mas vou depois aqui, já fui. Voltar aqui depois. Aqui nessa fase aqui tem uns negócios pra pegar. Eu vou aqui primeiro. Eu vou com a Falco Arma aqui, mais tranquilo. Ready? Ai, fiz merda. Cara lá embaixo pra pegar. Pô, lá é difícil pra pegar aquele cara. Barbaridade. Ai, nossa senhora. Vou pegar esse bicho. Aí, como é que pega aquele bicho lá embaixo, cara? Lá em cima? Ah, não dá pra pegar aquilo, cara. Como é que eu pego aquilo, cara? Ah, não dá, cara. Não sei como é que eu pego aquele bicho lá. Só descer e subir lá, sobe! Agora! Peguei! Nossa senhora! Ready?
E aí, como é que foi a ceia de Natal de vocês aí? Foi legal? Ai, que difícil, Deus do céu. Meu Deus. Passam muito difícil. Cara, não dá pra ver nada, cara. Que merda de fase. Porra. E aí, Zero, tudo bom? Feliz Natal. Assim, não dá pra ver o que tá acontecendo lá embaixo. Você não sabe o que tá acontecendo aqui, ó. Agora cheguei no finalzinho, ó. Meu, porra. Esse jogo é um pesadelo, verdade. Tá louco. Tá, agora entra aqui. Uma parte da armadura aqui do lado e um coraçãozinho pra pegar. Dá, verdade? Aqui. Dizem que tem uma versão melhorada desse jogo, né? Os fãs fizeram pra arrumar alguns... um pouco do level design do jogo. Olha isso, como é que eu vou pegar aquele bicho lá? Puta que pariu, velho. Não, o mais rala aqui, ó, pra pegar aqui, tem uma grande chance. Por exemplo, se tu cair no buraco e o bicho começar a vir, tu tem chance de perder ele ainda. Pronto, só vem esses dois, né? Ai, Deus, que sofrimento. Porra, por que o boneco não se agarrou em nada, velho? Puta que pariu, velho. Ai, não agarra, cara. Nenhuma das correntes se agarrou, velho. Ai, meu Deus, que sofrimento. Morra, é muito difícil, Deus livre. Aqui eu só consigo pegar os caras morrendo, sabe? Eu tenho que me sacrificar pra pegar eles. Senão não tem como. É que não dá pra ver, cara. Não dá pra ver nada, velho. É uma loucura essa fase. Ah.
Perdi. Ah, lá, ó lá, como é difícil, cara. Olha lá, como é que eu vou pegar aquilo, cara? Ah, isso que é foda, viu? É algo além da compreensão, sabe? É impossível, é impossível. Como é que eu vou pegar aquilo lá, cara? Ah, velho do céu, que sofrimento! Ah, agora eu não sei, cara. Tem outra versão ali da Twix Mode. Tem uma versão que os fãs arrumaram o jogo todo. Se eu ouvi falar disso aí. Ah, é horrível de pegar aquele cara ali. Meu Deus, por que eu não consigo dar o dash, cara, quando eu levo hit, cara? Aí, ali. Volta tudo. Barbaridade, velho. Ah, cara, eu tinha salvo aqueles caras. Não, não foi salvo, cara. Ah, velho, como é que eu faço pra passar ali, velho? Ah, cara, eu não consigo dar o dash, cara. Eu não consigo dar o dash ali, cara. Ah, muito difícil mesmo. Ah, velho do céu, muito difícil, cara. Ah, louco, X6 é um inferno. Como é que eu vou pegar esse refém lá? Eu não sei o que tem que fazer ali. Não, o problema é que às vezes tu morre, sai da tela e. Ah, não dá, cara, não dá. Deixa eles virem. Deixa eles chegarem perto. Ah, velho. Muito difícil, velho. Ah, mas é impossível pegar do meio. Ah, tá louco. Ele morre, ele pega. Mas não dá tempo, não dá tempo. Velho do céu. O problema é que a gente não sabe se ele pegou o outro, né? Tá, eu morri aqui, né? Agora eu volto lá. Vê. Será que pegou? É isso que é foda, a gente não sabe, né? Tá lá ainda, os dois estão ali. Vou tentar uma estratégia aqui. Tá essa estratégia pra ver se vai adiantar alguma coisa. Ah, cara, é o pior level design que existe, cara. Puta que pariu. Cara, eu não consigo me manter, cara. Os bichos me matam muito rápido. Que Deus que me perdoe, cara. Thank you.
difícil, tá louco. Deixa eu tentar uma técnica aqui. Velho do céu, que difícil. Deus do céu. Tá, só veio um. Só o último agora. Cara, cara, quando eu levo o hit, cara, eu não consigo me mexer, cara. Eu não entendo. Poxa vida. Deu. Opa, Henrique. Grande Henrique, seja bem-vindo. Obrigado. Feliz Natal pra ti também, querido. Deus, que livre! Que fase horrorosa! Nossa senhora! Ah, de louco sem querer, cara! Deus do céu, que difícil, cara! Ai, velho, que tristeza. Que pariu. Ah, não dá, cara, não dá. Que horror. Achando até que o refém morreu, hein? Tem que voltar na fase pra ver, mas acho que ele morreu. Senão não deu a conquista de eu ter. A conquista de eu ter pegado todos os reféns aqui nessa fase. Deu treta, eu acho. Oh meu Deus! Morre, desgraçado! Puta que pariu, cara! Porra! Deus, que jogo difícil, pelo amor de Deus. Ah,
Tá, pediu o padrão dele já. Tá. Foi. Blade Armor completa, tá. No Start Select, porque eu não sei se eu peguei tudo certo aqui. Vamos lá. Quando a fase é a fase do... Não, aqui é uma zona área. Vê se tem tudo certo aqui. Not Paul Lena, Magma Hero, Recycle Citron Museum, Inami Temple, Laser Institute, Weapon Center. Tá faltando um só pra pegar. Ah, não sei onde, mas tem um faltando. Tá. Weapon Center, falta um só. Acho que é num buraco de uma fase que tá ele, se não me engano. Vou ter que voltar agora pra ver. Amazon Area. Amazon Area pedi tudo já. Agora no Notepool eu consigo pegar o... Porque eu tenho... Já consigo pegar porque eu tenho um negócio lá. Da Blade Armor. Só tem que fazer uma coisa aqui antes, pera aí. Ah, acho que ele é equipado pra todos, né? Tá, tá certo. Não é que nem o X5 que tem que equipar um pra um. Tá certo, bora lá. Bora. Agora sim. Tem essa armadura aqui, agora sim vai ser tranquilo. Mais defesa e... Melhor range de pulo, melhor ainda. Pronto. Olha isso! Oh, Pug me salvou! Por que você é uma merda de subir? Deu. Consegui. Agora, lá embaixo, pra poder abrir o caminho pra cá... Eu vou ter que voltar na fase do fogo pra desativar o Nightmare aqui. Que aqui tá bloqueado aqui, né? Preciso do efeito Nightmare da fase do fogo pra poder passar ali. Então eu vou ter que voltar. Ih, travou aqui. Deu, voltou. Já posso ir na fase do fogo lá então. Salvar aqui. Só peguei 127 reféns já. Então vamos pra fase do fogo. Play de arma, bora. Ah, acho que não é melhor usar esse, vamos usar a pedra. O lado não é muito bom, não. Ah, lado errado. Ah, o tipo de ataque dele não é bom. Lembrei agora. Ah. Agora eu lembrei, o tiro dele é... Não é muito bom, não, aqui também. Oh, merda, de plasma também. Muito ruim esse plasma dele. Muito ruim esse plasma, cara. Muito ruim mesmo. Meu
Deus, cara, que tristeza. Bah, verdade, que horror. Meu Deus do céu. Aí, o xarope. Quase me matei o bicho ali, cara. Vamos lá. Meu Deus, cara, olha esse fogo, cara. Meu Jesus. Cara, tem que ser rápido demais aqui, cara. Meu Deus, que difícil, cara. Aê, consegui. Quase. Esperar ele chegar pra me dar o ult. Aí eu finalizo essa luta. Ah, verdade, cara, essa armadura é uma merda, cara. Na moral, velho, na moral. Que armadura lixo, cara. Ruim demais, muito ruim, cara. Muito ruim mesmo. Meu Deus, que armadura horrível, cara. Meu Deus, velho. Cara, o negócio ele dá espadada, cara. Por que ele não vai pro plasma direto, cara?
Meu Deus, queimadura lixo, cara. Na moral, velho. Muito lixo, cara. Meu Deus, queimadura horrorosa. Muito ruim mesmo. Bora vai, vamos lá. Lá em cima, lá tem. Tem uns itens pra pegar lá em cima agora. Nossa senhora, velho. Ai, que difícil, Deus. Ah, meu Deus do céu. Oi, como todos aqui. Aqui tem um tanque aqui em cima. Oh, abelha chata. Deu, mais uma. Por aqui tem... Ah lá, tá aqui. Deu, pronto. Nada aqui. Tá, agora é só tratar o bicho agora. De novo. Não, não setou, cara. Meu Deus, cara. Tchau. Estão uns reféns naquela fase, dessa fase aqui. Mas eu vou pegar depois, eu vou... Opa, já ativou. Ativou aqui o... Ih, começou a travar o emulador de novo. Ai... Aqui, ó, Magmaria tem dois pra salvar. Maze Institute tem dois também.
Tá. Aqui falta um, Echo Center, falta um. Tá. Falta pouco, quase pegando todos já. Agora eu vou pra fase do gelo de novo, que aí já ativou o Nightmare aqui. Boa, valeu! Play de arma. Meu Deus, que horror. Faz horrorosa. Boa, cheguei de primeira. Aqui eu sei. Aqui ó, tem que ir aqui agora. Eu achei o caminho. Deu. É aqui que eu tenho que ir. Deu. Tomei os dois que tinha aqui. Aqui tem mais dois. Ali. Ali que tem que ir. Pera aí, deu uma travada aqui. Só um minutinho. Ah, velho. Que merda, velho. Só um minutinho, galera. Travou o emulador aqui. Deu, voltou. Meu Deus, que merda de emulador, velho. Meu Deus. Aqui, lá por cima. Tá foda esse simulador, cara. Pera aí.